coisa, porque eu não tenho, tipo, Wi-Fi aqui e tal. Mas, pra galera que curte um funk, brega funk, vou soltar um som aqui, quem quiser curtir no meu Face aí. Pode ver aí a minha sequência que eu fiz aí pros Hollywood. De jeito nenhum, representando aí pra toda a rapaziada aí. Vou botar uma sequência aqui que eu fiz. Essa rapaziada jovem, periferia, que começaram a fazer um som nas ruas. Assim como surgiu o break também, né? Mas com o intuito de só... vamos dizer... ficar nas ruas dançando, né, cara? Porque não... que oferece no dia a dia aí a gente tem que recusar, mas as coisas boas a gente tem que abraçar. Então vou botar o som aqui pra galera curtir. Então vamos lá, né? Alô aí pros Hollywood aí. Boa noite, senhoras e senhores. Somos os Hollywood. A diversão da noite. Agora aqui, atenção. Galera, que reclama dos bares funk aqui em Fortaleza. Em vários bares. Então, Fortaleza, por exemplo, Mônica Boa é tomada por 400 pessoas. E a polícia tem dificuldade de pai. Quero chamar dela. Falando, viado. Tá sendo a mais comentada na mídia e na rede. Que o 12 do Singa agora é rei. Fala mal do favelador, mas a sua filha gosta. Na frente do Megatron, a bandida se joga. Rebola gostosa. E a bunda joga, vai, ela rebola. E a bunda joga, vai, ela rebola. Vem com a gente, com o apresentador Fernando Luiz e seus convidados.